Hoje falaremos sobre uma arte marcial única, que foi desenvolvida nas ruas da famosa Paris, capital da moda. Essa arte marcial é o savate. Então deixe seu like, se inscreva no canal, ative os sininhos para não perder os próximos vídeos. Eu sou Giovanni Oliveira e você é bem-vindo ao canal Anatomia das Artes Marciais. Vem comigo. O savate, ou boxe francês, foi desenvolvido por marinheiros no século XVIII, da qual mistura técnicas de Muay Thai, em que lutadores praticam a arte usando uma espécie de tênis para lutar. O objetivo da luta era para combater em alto mar, se tornando depois popular nos portos e nas ruas, desde o norte até o sul da França. Nos primórdios de sua origem, era usado como capoeira, onde as mãos eram usadas para defesa, estando fechadas ou abertas, no caso para atacar com tapas e os golpes principais. Eram com a cabeça e com os pés. Depois foi eliminando tais golpes, colocando técnicas de boxe, do qual se tornou o savate, moderno e se mantém até hoje. Os combates são feitos com luvas de boxe e com sapatilhas similares a tênis, além de uma roupa integral, sendo permitidos somente socos e chutes com o peito do pé, ou sola do pé. Você já conhece o savate? Deixe seu like se ainda não fez e se inscreva no canal. Fique ligado. Aquele abraço.